estado com o segundo maior índice de abertura de novas empresas do país viu que este era o grande passo para acelerar a economia, que até então vivia quase que em sua totalidade da dependência do poder público. A folha de pagamento está perdendo espaço e um novo fôlego para superar a crise econômica vivida pelo Brasil nos últimos anos surgiu: o empreendedorismo. Quem hoje vê a Lucilene assim, com um ponto próprio, servindo às mesas, nem imagina que há poucos anos o cenário era bem diferente. Foi difícil, né? Eu era ambulante, eu andava vendendo na rua, né? Eu fiquei um tempo parado na Jaime Brasil, depois eu fiquei debaixo de uma árvore aqui mesmo na avenida. Aí a fiscalização sempre vinha, tirava todo mundo. Aí foi quando surgiu esse pontinho aqui de aluguel e eu aluguei aqui. Já estou aqui já há quase 4 anos, né? E graças a Deus tem dado tudo certo. Mas com muito trabalho e bem orientada, ela soube que poderia ir além. Trabalhar formalmente, sem medo, com margem de crédito, pagando impostos e tendo a oportunidade de investir numa aposentadoria. Tudo isso pagando muito pouco e tendo um acompanhamento especializado para que a lanchonete alavancasse. Ela se tornou uma microempreendedora individual. Foi quando eu pensei, não, vou abrir a minha empresa, né, para que eu possa ter outras oportunidades melhores, né? Quem foi que te deu essa orientação, dizer assim, Lu, abre um MEI? Quem foi? Foi o Sebrae? Como foi? Foi o Sebrae, né? Eu fiquei sabendo, né, das oportunidades que o MEI tinha. Então eu fui lá, abri minha empresa, para que também futuramente, se eu precisasse de empréstimo, para que melhorasse o meu trabalho, né? Para que eu aumentasse a minha empresa. Aí foi quando eu fui lá e abri a minha empresa. Gostou do MEI? Gostei. A gente tem algumas oportunidades, como, por exemplo, o INSS, que caso de uma necessidade de doença, né? Você tem uma garantia. E você também pode contratar mão de obra, assim você pode estar ajudando outras pessoas que precisam trabalhar. Uma das vantagens em se tornar um microempreendedor individual é que a sua empresa passa a constar no banco de dados do Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, o CNPJ. Formalizado, esse negócio pode inclusive contratar, fechar negócio com poder público por meio de licitações. E outra, no meio desse trâmite aí, de todo esse processo, o MEI ainda é dispensado de uma série de impostos. Basicamente, esse empreendedor tem 3 impostos obrigatórios. O primeiro é o INSS, que é a aposentadoria oficial. Custa algo em torno de R$ 50,00. Depois tem o ICMS e o ISS, que são impostos pagos ao governo do estado sobre a circulação de mercadorias e serviços. Também custa por volta de R$ 50,00. Pronto, só isso e você já está regularizado. Para se enquadrar nesse perfil, o faturamento, ou seja, todo o dinheiro que entra nesse negócio, não pode ultrapassar os R$ 81 mil por ano. Só dá para contratar uma pessoa. Se passar disso, vai haver o desenquadramento e aí você vai ter que abrir uma pequena empresa com um limite maior de faturamento e que paga mais impostos também. Tudo é questão de planejamento. Para você ter uma ideia, segundo a Junta Comercial de Roraima, ano passado, 6 mil empresas fecharam aqui no estado. Claro, os riscos existem em qualquer negócio, mas planejar, pesquisar e estudar esses riscos fazem a diferença para que o empreendedor consiga ter sucesso. Planejamento para o Sebrae significa um direcionamento que nem sempre vai dar o resultado que você espera, mas você vai poder saber que lá na frente, se você errou sabendo. Que a maioria dos negócios eles começam sem planejamento, chegam um certo tempo, fecham e não sabe por quê. Então, você começar um direcionamento para o teu negócio é você ter a certeza que você conhece o resultado lá no teu futuro. Eu considero, para mim, a vantagem prioritária é o direito de comprar e vender legalmente. Embora a política social é para o MEI ter uma inclusão como empresário no mercado e ter direitos previdenciários, né? É o que fala a legislação. Mas assim, eu acredito muito que você poder comprar e vender legalmente é a vantagem principal. Qual é o suporte que o Sebrae dá a esses empreendedores? O Sebrae ele orienta desde o momento que você tem uma ideia, né? Eu tenho uma ideia de ter um negócio, não tenho definido, onde a gente tem um atendimento que a gente chama de Sebrae Nova.
É, o Sebrae te orienta na parte do registro, né, da formalização, como é que você vai fazer seus controles, como é que você vai trabalhar mercado, fazer um planejamento estratégico. O Sebrae ele te orienta toda a parte de gestão. Só que você precisa ter tempo e ter realmente a vontade de querer aprender. Né? O Sebrae ele te dá essa orientação básica, gratuita, né? E até te orienta quando você desenquadra, como é que você vai se comportar no mercado a partir do desenquadramento. E já que a gente está falando em sucesso, não tem termômetro melhor do que o elogio do cliente, né? Você toma café aqui na Lu todo dia? Todo dia. Porque eu gosto do café da Lu. Ela é bem limpinha, tem higiene, ela sempre usa touca, eu adoro o suco de laranja dela. Todo salgado dela, é tapioca, feito na hora. Eu gosto muito do lanche dela. Contratei uma funcionária, que no caso é a minha irmã, que trabalha comigo, me ajuda aqui todos os dias, o dia todo. E assim eu ajudo ela e ela me ajuda, né, com a mão de obra. Tá feliz, a empresa tá prosperando. Sim, estou muito feliz, graças a Deus tem dado tudo certo, né? E só melhorar cada dia. Quem empreende sabe, riscos existem, mas se eles puderem ser calculados, melhor ainda. A Cléo nunca tinha pensado em empreender antes, nem sabia por onde começar, já que não tinha um histórico de investimento. Se deparou com uma oportunidade boa: pegar um plano de negócios pronto de uma empresa que estava em expansão no país. Teve todo o suporte na hora de montar a loja de roupas íntimas na capital, mas sentiu na pele que, mesmo recebendo o modelo pronto em mãos, tinha garantia de que aquilo daria certo. É um modelo de negócio que já foi testado, já é sucesso. Essa rede ela tem 125 lojas. É, aproximadamente isso aí. Tá certo que algumas fecham, outras abrem e vai balanceando, mas é uma rede que tem tido sucesso. É um modelo de negócio que tem tido sucesso. E a gente, assim, aqui em Boa Vista, nós estamos há 3 anos e nosso público cresce gradativamente, e isso pra gente é satisfatório. Porque você analisa todos os indicadores e você vê assim, não, eu estou no caminho certo. Talvez a principal vantagem em se tornar um franqueado para aquela pessoa que não tem nenhuma experiência em empreender e já quer pegar um plano de negócio pronto, em pleno funcionamento. Só que aí o tempo passa e esse empreendedor começa a ter as próprias vontades, as próprias ideias, e aí é onde está. Ele fica limitado pelas regras estabelecidas pelo franqueador. Ele sempre manda e-mail, assim, no caso a gente faz uma postagem no Instagram, quando eles verem alguma coisa errada, aí eles pegam, acabam mandando e-mail para ela, ó, não pode. Aí a gente vai lá e tenta consertar para justamente por causa disso. Essa determinação de ordem da franquia. A marcação cerrada, então. É demais. E a gente começa a trabalhar de uma forma que a gente sabe que nós temos que seguir regras. E se eu estou nesse modelo de negócio, eu tenho que seguir o que eles determinam. Claro que a gente fica insatisfeito que na uma determinada situação você não pode mudar o quadro, alterar a situação, porque a franquia, o modelo foi isso, você já sabia. Mas assim, querendo ou não, a gente pensa que se essa rede já tem esse número de lojas no país, isso quer dizer que são pessoas, tá dando certo, então é melhor a gente parar, pensar e seguir. Vale a pena então ficar atento a essas dicas antes de fechar negócio com a matriz. Primeiro você precisa se identificar com o tipo de negócio. Não adianta abrir uma franquia em que os produtos ou serviços não agradem ao futuro franqueado. Não basta uma marca renomada para que tudo dê certo, mas sim gostar do negócio e ter prazer em fazer parte dele. Só invista até 70% do capital disponível. É prudente reservar 30% do investimento para cobrir despesas pessoais. Lembre-se que no primeiro ano é bem provável que a unidade franqueada não renda o que você necessita para manter o padrão. Procure se informar sobre quais são as marcas disponíveis no mercado, há quanto tempo elas existem, quantos franqueados possuem e se há locais disponíveis para abrir novas unidades. Converse com o franqueador e saiba qual a proposta da franquia e os diferenciais em relação às concorrentes.
Qual é a visão da marca? Onde ela pretende chegar? Procure um advogado ou um consultor em negócios. Vale a pena buscar um especialista antes de assinar o contrato. Converse também com outros franqueados e cheque os resultados que cada um está obtendo. Procure saber principalmente se a marca é bem trabalhada pela matriz. E por último, mas não menos importante, faça um test drive também, por que não? Verifique se é possível acompanhar durante um período o dia a dia de unidade franqueada. Sinta como é o funcionamento antes de tomar a sua decisão. Para quem gosta de autonomia e liberdade, franquia não é a melhor opção. Mas quem gosta de um negócio com mais chances de sucesso, a franquia já é uma opção mais interessante. Quando eu sou franqueado, eu tenho uma grande vantagem. Antes mesmo de eu abrir a minha loja de franquia, eu recebo um apoio dos proprietários dessa marca que vem no meu estado, que fazem uma pesquisa de mercado. Eles me ajudam, Rubens, até escolher aonde é o melhor bairro, a melhor rua, o melhor shopping para que eu coloque essa franquia. Então as chances desse negócio dar errado, ela é um pouquinho menor, além de eu ter uma marca que já é consolidada. Empreender é arriscar. Cabe ao investidor saber o grau desse risco. Mas sendo ou não franqueado, o importante é ter certeza de que o trabalho é constante e precisa ser monitorado de perto para evitar que as coisas fujam ao controle. Existem tanto na franquia ou se você coloca um negócio seu. O que é fundamental, e a gente como consultor empresarial bate muito nessa tecla, é o estudo de mercado. O que é o estudo de mercado? Eu preciso saber se o meu produto realmente é algo que as pessoas ali têm necessidade ou desejo de adquiri-lo. Eu preciso estudar muito bem o comportamento do meu público, a faixa etária, onde ele está, os hábitos de consumo, se aquele produto já não tem muitos produtos concorrentes ali, porque senão eu tenho uma grande ideia que se eu não realmente... É como se fosse um bolo, sabe? Se eu tirar do forno antes do tempo, ele sola. Assim é um negócio quando você não prepara o alicerce com um bom plano de negócios. Para a Cleo, a caminhada ainda é longa. E sem muitas garantias por enquanto. Mas enquanto houver a disposição necessária em fazer dar certo, ela não pretende parar. Eu não vou manter uma loja só para dizer que tem algo para passar o tempo. Seja Cleo, aquela máxima que diz assim, que a vida de empresário não é muito brincadeira, não é fácil, não é verdade, então, né? A mais pura verdade. Nós estamos aqui, nós damos a cara a tapa, a gente está todo mês aqui correndo, suando para pagar funcionário, para pagar os impostos. E pior, o governo, ele massacra muito mais se não pagar os impostos dele do que se não pagar a folha do funcionário. Nem o funcionário pressiona tanto quanto o governo. Então você tem que cumprir à risca essas obrigações, porque se ficar, se parar no meio do caminho, depois você não consegue recuperar tudo isso, colocar em ordem a situação toda, a situação financeira. Se tudo que a gente decidisse na vida pudesse fazer um teste antes, seria bom, né? Mas até na hora de empreender, tem como a gente experimentar sem fazer investimentos muito altos ou assumir custos sem ter ainda o retorno necessário para se manter de pé. Quando a gente fala em empreendedorismo, em abertura de empresa, logo vem à mente aquele planejamento, aquele risco calculado. Mas e quando a ideia é muito boa e o cenário é incerto? Ainda assim, tem como a gente arriscar e empreender? Tem. Foi o que o Guido fez. O professor universitário do Departamento de Engenharia Agrícola da Universidade Federal de Roraima teve uma boa ideia. Viu que dava para produzir de uma forma diferente, a partir de materiais orgânicos, fertilizantes para plantações. Ele viu que essa ideia poderia se tornar rentável. Mas antes de abrir uma empresa, pagar aluguel e impostos para comercializar os produtos, tinha que oferecê-los ao mercado primeiro. Estava fundada a startup Pyrotech. Olha, eu gostaria de transformar essa sua ideia num negócio. Eu digo, eu também. Então, essa sinergia entre esses dois grupos, né, fez com que a Pyrotech hoje já esteja se deslanchando aí. Precisou-se de muito dinheiro para começar? Não, precisa só de uma boa ideia. E, obviamente, uma estrutura organizada como a estrutura do Sebrae. Então, isso foi um parceiro, assim, muito bom.
que faz com que essas iniciativas, né, por exemplo, no âmbito do Buriti Vale, transformem em algo substancial. Realmente resultados surpreendentes, resultados bons. Né? Grandes multinacionais como o Facebook e o Uber, por exemplo, começaram como startups, sem sede, sem CNPJ, até o modelo de negócio ser aprovado pelo público-alvo. Hoje a startup do Guido funciona virtualmente pelas redes sociais e já começa a receber a aprovação de mercado. Nós estamos agora participando desses editais, né, que são exatamente para canalizar recursos, né, para investidores investir nessas ideias disruptivas, nessas ideias inovadoras. O Sebrae Roraima também apoia e investe nesse tipo de empreendimento. Para o analista técnico, tudo parte de uma boa ideia e da insistência para colocá-la em prática. Um grande sacada que uma startup tem é que ela cria um negócio inovador, mas ela não gasta bastante para aquele negócio ir para frente. Ele trabalha bastante na parte de validação, a experiência do usuário. É exatamente isso que o meu cliente quer. Não necessariamente só uma ficha de frequência ou formulário, mas ir mais a fundo na real necessidade, o problema que você quer resolver para esse cliente e o mercado, se ele vai se adequar ou não. Então, inclusive, muitas das metodologias de startups são utilizadas por empresas, metodologias ágeis, inovadoras. Eu posso dizer que a hora de errar é essa? Sim, mas a startup ela tem que errar, mas errar rápido. Fazer vários testes justamente para validar aquele teu negócio. E ser resiliente, não ficar, eu errei, agora eu vou acabar meu empreendimento. Não. Se não der certo, tente por outra forma. O Matheus apostou nisso também. Teve uma boa ideia e logo o aplicativo Constrói Aí estava lançado nas plataformas virtuais. A startup dele busca resolver a falta de mão de obra na construção civil. Os primeiros resultados já começam a aparecer. Nós encontramos serviços para profissionais da construção civil, por exemplo, um pedreiro, um eletricista. E se alguma pessoa ela quer contratar esses profissionais, ela entra na nossa plataforma e encontra esses profissionais. Ela passa o problema dela e a gente passa o problema para os profissionais resolverem. Então, o que nós fazemos é essa conexão entre o contratante e o profissional. A gente vê que esse é um problema muito grave aqui na nossa cidade. Então, essa ideia ela surgiu até da minha casa mesmo, porque meu pai ele trabalha com a construção civil, ele sempre teve dificuldade para encontrar um serviço. Então, a ideia que a gente fez foi que não faltava um serviço, o que faltava era a conexão entre os dois lados, entre o contratante e o profissional. Após essa fase de testes, aí sim, essa startup pode ser chamada de empresa. O próximo passo para esses empreendedores é buscar a regularização do negócio. Algo que em Roraima leva só alguns dias de acordo com a junta comercial. Hoje nós estamos com o nosso serviço de registro de empresa 100% digital e é preciso fazer umas consultas prévias antes de formalizar a sua empresa. É preciso hoje, toda empresa ou empreendedor for formalizar uma empresa, ele precisa fazer a pesquisa de viabilidade. O próximo passo é a coleta dos dados pela Receita Federal, né, que é a coleta nacional do CNPJ, para gerar a resposta do DBE, que é o documento básico de entrada. E depois ele encaminha, entra no portal da junta e faz a formalização para solicitar o registro da empresa, né? Feito toda essa coleta, paga as taxas e faz essa entrega digitalmente hoje, porque nós estamos 100% digital, a junta comercial. E hoje o nosso processo posterior, esse análise desse processo, é encaminhado os dados para os órgãos que estão integrados conosco e posterior é feita a questão dos licenciamentos, caso necessite, licenciamento às atividades pretendidas pelo empresário. Passou por todas essas etapas, pode começar a trabalhar? Sim, passando todas as etapas, você está apto a abrir a sua empresa, começar a funcionar. E como já manda a lição número 1 do empreendedorismo, inovação e criatividade precisam sim ser o caminho constante de qualquer negócio. Eu diria que a gente está no caminho certo, a gente está recebendo serviços, a gente está passando para os profissionais, então claro que a gente tem muito a crescer ainda, mas eu diria que nós estamos no caminho certo. A gente mudou muito para, tipo, um projeto da universidade era completamente diferente do que ele é hoje. Então
mas eu acredito que a gente está no caminho certo. Conseguiu pegar um dinheirinho? A gente está ganhando dinheiro, é claro que não é muito ainda, mas a gente está ganhando dinheiro. A gente pede uma porcentagem por cada serviço que a gente consegue dos profissionais. Não é uma porcentagem grande, é uma porcentagem boa para a gente conseguir um pouco de lucro e manter a startup. Está rico ainda, né? É, não estou rico ainda. Sabe em breve. Sabe em breve, espero.